É isso aí, galera. Tô com a equipe monstra aqui com a Iveco 35S14 com problema de pegar, né? Desde já estamos vendo a limitação. O aparelho tá assim porque quebrou, nós usou, improvisou aí. Bom, tá acusando negativo, né? Nessa fiação, e aqui provavelmente foi instalado um alarme, né? E tá aqui a alimentação cortada. Aqui tá acusando negativo. Vamos pôr no outro fio aí, Luiz? Sim, senhor. Calma aí, mudei aqui. Ah, mudou? Ah, não, foi... Posso? Tá muito ruim a imagem dele, só. Consta que é positivo, tá, né? Tá alimentando o fio. E no outro, quando o Luiz muda aí, fica negativo, ó. Não tem alimentação. Não tem alimentação. Aí o carro não pega. O interessante, galera, que tem hora que o carro funciona e tem hora que o carro não funciona. Vamos mostrar como tá o computador de bordo? Que acende a luz do triângulo e a luz do code, e o carro não pega. Tá aí, ó. Eu vou dar uma partida aqui, tá bom? Pode dar? Ó, não pega. Vou desligar e vou ligar. Em alguns casos, ó, às vezes apaga a luz do triângulo e o code e o carro pega. Eu vou deixar do jeito que tá aqui com a ignição ligada e vou pedir pro Luiz mandar uma alimentação positiva onde está negativo, ok? Para ver se apaga aí a luz. Tá vendo? Quando está negativo, calma. Ele vai pôr um pulso. Segura aí, Diego. Mandou um pulso positivo aí. Ó, ele mandou um pulso positivo, já armou aqui, né? O relé. E vamos ver aqui se apaga a luz do code. Já apagou a luz do code. Luiz, tira a alimentação. Tirou? Tirou? Ele tirou a alimentação, continuou apago. O carro vai pegar. Não, não pegou. Vamos lá. Vamos ligar a ignição de novo. Agora é capaz de pegar, porque apagou a luz, ó. Mesmo assim não quer pegar, hein? Opa! Põe a alimentação positiva para ver se pega. Né, que está travando aí o celular. Caminha, vamos lá. Luiz vai pôr aí alimentação positiva. Já, armou. Deixa eu tirar o flash. Sim, senhor. Aí, essa luz também tá muito forte. Aí, tá positivo. Ele tá mandando alimentação positiva e nós vamos ver se o carro vai pegar. Ali, galera, provavelmente deve ser rastreador. Ó, o desafio da gente aí pra achar o problema. Eu desliguei e liguei pra reconhecer. Ele tá alimentando positivamente lá. E o carro pega. Você desligou o botão? Ele desligou o botão, por isso que morreu. Você desligou o botão? Você desligou o botão? Só um minutinho, vamos lá, só terminar esse diagnóstico. Ah, tá bom. Você desligou o botão só para fazer o teste? Tá bom, vou mostrar pro cliente. Deixa alimentando aí. Agora ele tá alimentando, foi ele que desligou. É, por isso que o carro morreu. Ok, galera, vou lá de novo aí. Vou desligar, ligar, reconhecer. Né, para reconhecer lá o code, né, alimentação no módulo. O carro tá pegando, não desliga. Aí, ó. Agora ele vai soltar e provavelmente é desligado. Solta. Aí, ó. Soltou, desligou aí. Então, realmente, galera, o problema tá num rastreador que foi colocado aqui embaixo da caixa de fusível. Lembrando que esse relé tá montado errado, que ele é aqui, ó, ok? Que esse aqui, geralmente esses vermelhos, é de 30 amperes aí, tá? Eita. 30 amperes, e o outro é de 20 amperes. Aí agora eu acho que eu consegui melhorar a imagem, de 20 amperes, e o vermelho é de 30 amperes, isso aqui é o relé central aí, ok? Bom, resolvemos, achamos o problema, a imagem ficou ruim aí, mas agora consegui finalizar. Bom, achamos o problema aí, mais um problema que encontramos, né, Luiz, aí? Patrão, problema de rastreador. Agora, Luiz, o que que eu vou pedir? Sim, vou senhor. Pedir para você eliminar e deixar a alimentação aqui original. O padrão. O padrão, tirar esse rastreador, isolar a porta, ou rastreador, alarme, sei que diabo é isso aí. Então vamos tirar isso aí. E vamos pegar esse vídeo e compartilhar aí com o cliente. Certo, Luiz? Certo, meu mestre. Parabéns aí por encontrar mais um problema, garotão. É isso aí.
Obrigado a galera que acompanha a gente no canal no YouTube. Mais dica aí, mais problema que a gente encontra aí na oficina aí com o problema da Iveco 35S14. Caso aí hoje o problema de acender a luz do code e o triângulo amarelo com o problema no rastreador. Valeu, fui!